E família, nesse exato momento, quando eu tô gravando esse vídeo, é o dia que o Flamengo faz sua estreia no Mundial de Clubes, que o pessoal tá hypando muito, muito mesmo, geral que assiste, geral tá secando também, e também levando um pouco isso para as batalhas, vamos ver aqueles MCs que são flamenguistas, que foram com alguma coisa do Flamengo, camiseta, boné, para a batalha, e acabaram humilhando seus adversários, mandaram super bem, e mostraram, como o Bruno Henrique sempre diz, que estão em outro patamar na batalha de MCs. E são só MCs de qualidade, como por exemplo o César e o Estudante, que são dois MCs que geral reconhece. E o Estudante está ganhando muito reconhecimento por causa do Flamengo. Ele já foi até lá no vestiário, fez várias improvisações, freestyle com isso. E o César já foi campeão nacional, ganhou várias batalhas de trio, que hoje em dia está fazendo vários sons incríveis e também é flamenguista. Espero que vocês gostem desse vídeo. Tentei pegar as melhores batalhas, só batalhas épicas. E lembrando que vamos ter vídeo todos os dias aqui nesse canal ao meio-dia. Então vem almoçar assistindo batalhas de MCs que vale muito a pena. E sem mais nenhuma enrolação, bora pro vídeo! Mano, tem história que emociona e essa aqui me inspirou. Então eu vou mandar pra tu, meu mano Salvador. Meu pai me abandonou sozinho no meio do trilho, mas sei que você não vai fazer isso com seu filho. Aí amigo, porque tu é sujeito homem, só chora por dinheiro quem já conheceu a fome. Eu tô ligado, eu já paguei o preço. Se eu ganhar 5 mil, eu te dou pra comprar um berço. Fica tranquilo, mas é amigo e é irmão. Essa a gente faz de coração, não tem problema tu chorar, não tem caô, porque na Bíblia tá escrito que até Jesus chorou. Então amigo, isso aqui é de alma, e quem se emociona com hip hop bate palma. Apurré. Fala tu, meu compadre de nome, Mati. Fala o cara internacional. Porque geral aqui vem pelo movimento hip hop. Lembra quando ele disse Fael, ei imbecil. Se não me ganhasse batalha Nicolas Walter da Silva, com certeza seria o melhor do Brasil. É o Charlie. Eu sei que ele fazia nem a Cobarne. Bota a legenda no seu freestyle, escreve ele em braille. Vamos fazer só uma legenda, já que a rima dele é mó paia. Charlie, eu sou Charlie Rap. Eu tô em Malibu, quer fazer rolê em praia. Por isso que eu te mato, ele é fraco e chora os preto, fica de canto que eu te espanco. Esse M Charles tá mais pra Charlie Santos. Charlie Santos é o recanto. Olha só que Charlie não é ironia. Vacilou, Charlie Santos é diferente. Eu botei o Cé no mapa e na fofoca em dia. E a fofoca em dia, essas conversas você separa e fala com as suas tias. Porque cê tá ligado, tu é moleque, faz seus vídeos pro YouTube e deixa que nós faz o rap. Então faz o rap! Cê sabe que a gente rima e a rima já é boa. Tá com o boné do Flamengo, pequenininho. Igual ele, você só vai ficar no cheirinho, mano. Você não sabe fazer, aí ele voltou pronto pra acabar com você. Ei, mano, seu vacilão, você é mais iludido que o Flamengo querendo ser campeão. Aê, não vai dar seu freestyleiro, não vem querer tirar, irmão, que eu sim sou guerreiro. Você também é guerreiro, mas cê tá por ibope. E se cê for guerreiro, eu tô pra ser o antidope. Esse é o grito dos aliados.
mostrando o hip hop que tá sempre interligado. A chapa é quente, é bom ficar ligado. Você bota a caixa quente, mas meu sangue é congelado. Então volta pra casa, César é mais frio. Botando clima aqui, cê sabe que fica sombrio. Come meu coração, melhor ficar ligado. Meu coração é de pedra e hoje cê morre engasgado. É sempre a verdade, hoje cê vai pro chão. Infelizmente, mano, a sua mente é uma prisão. Cê tenta fazer rap, mas está sempre perdido. E nesse labirinto, cê sabe que é iludido. Cê volta pra casa, maldade não vem de terno. Esse boné é seu passaporte pro inferno. Por isso eu te derrubo, não tenho o que fazer. Eu faço por trabalho, você vai com lazer. Infeliz, por isso nessa base eu te mastigo. Criança imatura, eu vim te botar de castigo. Eu também faço um carnaval. Você é coadjuvante, eu sou o principal. Entende uma parada, aqui você se engana. Se afoga na droga, envolve na montanha. Eu fui idade principal do fica louco. O Lincoln entra no segundo tempo e resolve o jogo. Como pode? Olha a natureza. Estudante hoje é um elemento surpresa. Elemento surpresa, camarada. O Lincoln resolve um jogo, sabe, não resolve a temporada. Olha, e você é uma improvisada. Bate esse bolo, é Gabigol, o nome do moleque. Esse cara aí me dá maior estresse. Eu vou te chamar em cima do Bumbep. Gabigol, o cara que faz umas perde sete. Ele perde sete. Só que eu tô mandando aqui pros ouvidores. E se não fosse o Dorval contra o Meleque, como é que o Flamengo ia estar na Libertadores? Eu sigo no pique, não é só Gabigol. Amigo, tem Bruno Henrique, tem Bruno Henrique. Por isso ele é artilheiro. Toda hora é Arrascaeta e Everton Ribeiro. Na moral, humildemente aqui, eu tô mandando esse MC. Você não é capaz, Bruno Henrique é mais rápido do mundo e você corre mais. Já falar do Flamengo, rapaziada. Eu mando a rima improvisada. Então me ajuda, é como já só fala. Eu peguei o União e executamos, cara. E eu faço improvisado. Então sou Rafinha no vestiário, te chamo de arrombado. Isso é uma piada interna. Já acabou aí na batalha, eu quebrei tuas pernas. Sou eu, Rafinha, nada, eu que te ensinei. Paga de Rafinha, mas é ruim igual o Rodinei. Olha só, deixa eu te falar. Nem Jorge Jesus hoje vai te salvar. Eu não preciso dele porque eu jogo sozinho. Então aqui, você vai seguir devagarinho. Acabo com o seu sistema linfático. Não tem Jorge Jesus, eu sou meu próprio esquema tático. Eu não mato meu povo, eu tô com meus irmãos. Eu sou mais dessa raça burra que devia estar em extinção. Então volta pra casa, tem que raciocinar. Pois hip hop sem bop, eu vim pra me estressar. Então cuidado, pode pá, seu assunto não é construtivo. Que é meu sangue, pega a H, pega o P positivo. Coisa que você não tem, você pode dar, sua mente carece. Por isso que hoje eu tô pra doar. Raça em extinção, raça que manda bem. É claro que tem pouco, mas eu honro os que tem. Cê tá ligado, mano? Aqui é o compromisso, raça dos que faz de verdade. Cê não faz parte disso. Eu não faço parte disso, entendeu, idolatra? Só que você não é essa raça, é a raça que não faz nada. Eu sou animal. Você falou que bomba tem um ancestral, ele tá vivo, animal. Eu não sou de raça, tá ligado? Mas do mesmo jeito, mano, você tá exterminado. Eu não sou de raça. Você é minha cata, pitbull de garagem, minha rua, eu sou vira-lata. Pode falar, mas eu demonstro. Você é cachorro, só que eu que mordo igual monstro. Pode falar, é meu cachorro magro, mas eu vim pro outro partido mexicano. Mas tranquilo, desculpa te dizer, você morde igual um monstro, 90. Eu ouço ruim de ruê. E você não aguenta, eu acho, não entende. Pitbull de garagem, roi e quebra os dentes. Aê, tranquilo, eu te mato na rinha. Cachorro que late muito acaba na carrocinha. Você não tá na carrocinha, filho de madame. Filho de madame, sobre a luz da lua. Eu tô fazendo meu rolê sobre essa rua. Você entendeu? Você sabe que não tem efeito. E o latido da alma estremece até seu peito. E chegando ao final de mais um vídeo, família. Espero que vocês tenham gostado. E como vimos nesse vídeo, só MCs que são flamenguistas rimando e acabaram humilhando sem piedade seus adversários.
mandaram super bem, como por exemplo o César e o Estudante. O César se destacou muito nas batalhas, principalmente com o seu bonezinho do Flamengo, que ele dizia que dava sorte para ele, que todas as batalhas importantes que ele ganhou, ele tava com o bonezinho, não teve uma sequer que ele tava sem o boné, então mostra que o boné sempre acompanhou ele. E o Estudante também, que tá fazendo várias entrevistas, vários freestyles lá com o Flamengo, com os jogadores até, e mostra que ele tá conseguindo chegar a um patamar muito elevado, mesmo meio que longe das batalhas, porque é mais freestyle dele. E é isso, esses MCs mostraram que estão em outro patamar, e eu espero que vocês tenham gostado. E diz aí qual rima você mais gostou e o porquê você gostou tanto. E é isso, te espero nos próximos vídeos que vão estar aqui, aqui, aqui. Se inscreva no canal que tá aqui também. E é isso, vocês são caras demais. Falou, valeu!